Este é mais um vídeo da série que a Regional 1 da Rede Tego realiza, que é mais uma forma de darmos continuidade aos nossos trabalhos de levar conhecimento até você. Os eixos que norteiam o nosso trabalho são a inovação, o empreendedorismo, a biodiversidade do Cerrado e a criatividade. Em tempo de coronavírus, precisamos refletir sobre tudo o que temos feito e, principalmente, na forma de executar os nossos trabalhos. Pois depois que tudo isso passar, nada mais será como antes e precisamos estar preparados para o novo. Vivemos num tempo de transformações e isso exige que tenhamos certos aprendizados e também muitas adaptações, o que pode gerar inicialmente um certo desconforto. Sabemos que o novo assusta, mas o momento é de se reinventar e inovar. Entendendo essa necessidade, muitos artesãos têm buscado inovar em suas atividades. A criação e a vontade de empreender algo novo pode fazer toda a diferença em sua vida profissional. E para falar conosco sobre esse assunto, trouxemos aqui a psicóloga Magda Marques. Desta vez, vamos conversar sobre artesanato e valorizar o trabalho dos nossos artesãos, especialmente os que atuam no nosso estado de Goiás. Nós somos a Rede Tego, uma rede de institutos tecnológicos que oferece gratuitamente ao povo goiano cursos de capacitação, qualificação e cursos técnicos. O ITEGO é ligado à Secretaria Estadual de Desenvolvimento e Inovação. Magda, gostaríamos que você comentasse sobre a sua carreira e a relação que você tem com o artesanato. Boa-vinda a todos que nos assistem. Quero agradecer a oportunidade à Rede Tego e à Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. Meu nome é Magda, sou graduada em Psicologia, tenho pós-graduação em Política Social, MBA em Modelo de Gestão da Fundação Nacional da Qualidade. Trabalhei 24 anos na Telegoiás Brasil Telecom em diferentes áreas, recursos humanos, televendas e ouvidoria. Na sequência, eu fui para o Sistema FIEG na área de gestão de RH, e de 2015 a 2019, fui consultora credenciada do SEBRAE. É um prazer estar aqui falando sobre artesanato. Eu acho o artesanato algo apaixonante porque ele conta a história da humanidade. Ele conta a história da região. Ele conta a evolução e o comportamento, tanto dos artesãos quanto de seus clientes. Qual é a participação do artesanato na história da humanidade? É uma atividade ancestral. 6 mil anos antes de Cristo já tem registro de produtos artesanais. Lanças, objetos cortantes que eles faziam com pedras afiadas, cesto para carregar objetos, coisas, alimentos. Também vestuário. Pegava de um animal, a pele de um animal, fazia vestuário. Na época do feudalismo, eles já faziam armas, trabalhavam com ferro para armadura, para elmo, para objetos de defesa. Então, muito ligado à sobrevivência, à proteção, ao conforto. Também alimentação, o trigo, a cevada, né? O vinho. Então, eles tinham todo esse conjunto de atividades que ajudavam à sobrevivência. E começaram a comercializar. Passaram do sistema feudalismo para o capitalismo com muita força. Agora vamos falar sobre o artesanato no Brasil. Quais são as principais referências que temos aqui, Magda? São amplas as referências. Se formos para o Nordeste, temos as rendas. Em Minas Gerais tem a questão da pedra sabão, aleijadinho. Em Goiás nós temos as pedras de cristalina, que é uma referência forte. E está no imaginário e no, como objeto de desejo das pessoas. A pessoa diz assim, eu vou lá em Cristalina. Quem está perto fala assim, traz uma pedra para mim. Que tipo de pedra você quer? Qualquer uma. Pode ser de enfeite, um colar, um anel, uma pedra só para energizar o ambiente. Então tem a questão da região. Tem os lugares que fazem frutas e com frutas fazem vinho, fazem doces, né? Então tem vários, porque o artesanato está muito ligado à natureza. O objeto que tem lá, que recurso que ele tem da natureza para fazer a sua arte. Além disso, nós podemos observar
Além da riqueza, a variedade de produtos. Nós temos o capim dourado, que faz chapéu, bolsas, enfeites, todo tipo de variedade de criatividade. E tem todo um preparo do capim até chegar, tem técnicas até chegar aos objetos. Quando a gente anda nas estradas, a gente vê as pessoas vendendo artesanato de cerâmica, pratos, enfeites, panelas, né, em cristalina. Olha que interessante. Existem as pessoas que gostam de enfeite, de colar, de pulseira, mas também tem o lado místico das pedras. Mandalas feitas de pedras são lindíssimas e também é uma variedade e com uma qualidade de acabamento. É esse que é a questão, a evolução, tanto da criatividade quanto da qualidade. O artesão também pode ser considerado um empreendedor? Por quê? O artesão e o empreendedor, eles têm algo muito em comum. É atuar num ambiente de incertezas. Sempre vai ser assim. Sempre a vida vai ser envolvida por momentos de incerteza. O empreendedor, ele sempre está ali para solucionar um problema. Ele sempre soluciona algo, quer seja para sobrevivência, quer seja para o conforto, quer seja para a estética. Sempre o ser humano só muda a bandeira. Todos os lugares do mundo, as pessoas se sentem de forma semelhante em relação aos desejos, às fantasias. Por isso que é internacional, em todo o país, seja qualquer regime político, qualquer o clima, a temperatura, tem artesanato. Então tem que mobilizar o desejo, saber qual é o desejo daquela pessoa, o que, que ela sonha, o que, que ela quer, até mesmo para enfrentar esse momento. Existe muito o místico, existe muito a magia, existe muito o simbólico. Sempre a pessoa vai desejar. Ela tem uma santa, ela tem um terço, ela tem uma pedra que atrai energia. É o artista continuar fazendo o seu trabalho. A diferença é fazer chegar ao cliente. Usar os recursos digitais, os meios de entrega, para chegar ao cliente. E conversar com o cliente, dialogar com o cliente, o que, que ele está sentindo, como é que ele vê isso, o que, que ele gostaria de estar fazendo nesse momento, o que, que ele vai fazer quando terminar a pandemia. E dessa conversa, dessa interação, ele vai saber encontrar a resposta. Ele vai fazer um objeto que simboliza esse momento. Empreendedorismo é algo que se aprende. Ele aprende a colocar preço, a encantar o cliente, como que ele vai atrair o cliente, como que ele vai conquistar e como ele vai manter. Atrair o cliente é quando ele diz onde ele está, o nome da empresa dele, o endereço e o que é que ele vende. Conquistar é, estando o cliente dentro da loja, como que ele vai fazer para ele comprar alguma coisa. Ele entrou na loja, tem que ter uma série de recursos para ofertas para atender diferentes perfis. E para manter, é quando o próprio cliente vende a loja dele. Vai lá naquela loja porque tem trabalho de boa qualidade. Isso é fundamental. A primeira forma de encantar o cliente é com a qualidade e a originalidade. O que, que você vai fazer que não pode ser imitado? O que, que você vai fazer para o cliente escolher a sua loja e não outra? É isso que é o lado empreendedor e comercial. E muitas vezes o artesão, ele mistura o dinheiro dele com o dinheiro da loja. Ele tem que ter contas específicas e multiplicar aquele dinheiro que ele está ganhando com a loja. Então, desde a embalagem, a vitrine e o objeto de conforto para o cliente, não precisa ter uma brinquedoteca sofisticada, mas que tenha algo para distrair as crianças, que tenha um banco para os maridos sentar enquanto as mulheres fazem compra, porque predominantemente são as mulheres que buscam maior consumidor. Então tem que estar atento, porque tem um aspecto que é a pessoa tem que aprender a colocar preço, que às vezes o artista ele é tão criativo,
tão inovador, mas o negócio ele tem que ter sustentabilidade. É preciso organizar a época de comprar, a alta temporada, a baixa temporada, ele ter coleções para um determinado período, para um determinado público, ele ter uma variedade para atender diversos clientes. Ele tem que ter o talento, a iniciativa e a relação com o cliente. A relação com o cliente envolve ganho, ele sobrevive disso. E a competição está muito grande. Ele compete internacionalmente, com produções internacionais. Hoje o cliente dá um clique na internet e ele vê os outros produtos. Existe algum curso para formação de artesãos? Com um smartphone e conexão com a internet, ele pode acessar o que ele quiser. Existem instituições no município que dão cursos. Existem arranjos produtivos locais, existem cooperativas. Então, ele tem uma série de apoio, de recurso em torno dele, que ele pode acessar o mundo, aprender e acompanhar. Porque existem determinados momentos que determinadas mídias estão fazendo mais sucesso. Ele ocupa aquela mídia, não deixando as outras que já são tradicionais. Magda, como você vê o trabalho do artesão? Como pura inspiração ou o artesão trabalha para atender demandas de clientes? O artesão, ele tem a inspiração, ele tem o dom, ele tem aquele estilo. Ocorre que, como eu já disse anteriormente, a competição é muito grande. O cliente é muito exigente. Então, você não pode ter uma região de artesanato que você entrou em uma loja, você entrou em todas. Você não precisa visitar todas. Tem que ser algo que o artesão fala assim: eu vou ser original. Eu vou fazer algo que ninguém vai conseguir imitar. Eu vou fazer algo que aproveita tudo que está no meu entorno. Seja de metal, seja da natureza, seja de folhas, seja de qualquer coisa que tenha que remeta àquela região. Então, ele pega a pedra. Ele pode fazer vários tipos de lapidações. Ele pode melhorar sensivelmente na qualidade. É uma semi-joia. É uma semi-joia. Então, o que vai diferenciar de uma bijuteria para uma semi-joia? É a pedra, é o acabamento, é o que tipo de suporte de metal que ele vai colocar, os adornos. Pesquisa, olha, se inspire. Hoje se fala muito em releitura. Então vamos pegar lá os nossos ancestrais no começo. O que eles fizeram no começo? Eles usavam tudo que estava em volta, porque era o que eles tinham. Então hoje tem uma diversidade, tanto de vegetação, quanto de paisagem, quanto de recursos materiais, de designer, de técnicas, ferramentas para fazer um bom acabamento. Então eu acho que o artesão tem que ter aquela vaidade. Eu sou um artista inimitável. Ninguém vai fazer igual a mim. Eu não vou fazer igual a ninguém. Eu vou fazer diferente. Isso que é criatividade, isso que é inovação. Pega a internet e pesquisa. Você fala assim: não, esse fez aqui, eu sei fazer um pouco diferente. Então, o artesanato, ele começou com objetos para sobrevivência, objetos de conforto e tinha a alimentação, vestuário e defesa. Então, você pode fazer qualquer coisa que você queira. Na alimentação, o que a alimentação tem de original na região? Façam parcerias, né? Um divulga o trabalho do outro. Então, a cooperação e o sentimento de grupo é uma coisa muito forte na identidade dos artesãos. Porém, a individualidade e o estilo devem fazer parte do trabalho de cada um. Gostaríamos que você comentasse sobre a notoriedade das cidades ou regiões de várias partes do Brasil e do mundo que ficaram conhecidas graças ao trabalho dos artesãos. Tem um aspecto que o artesão, ele faz o seu trabalho daquilo que tem na natureza. Seja para alimentar, seja para ornamentar, seja para proteção.
No Rio Grande do Sul tem muito do couro, fazem roupa de couro. Você vai para o Nordeste, tem muito de madeira, trabalhos artísticos, né? A gente pode até, às vezes, acha brega. Todo mundo que vai numa região tem que comprar algo específico. Você vai na Bahia, vê uma vez ou outra, tem lá, todo mundo tem seu berimbau. Você vai no, na região da Serra da Canastra, é queijo. Então, você vai cristalina, são as pedras. Pelo mundo, também tem isso. Dependendo do clima, a uva tem um certo sabor, ela dá um tipo de vinho. A alimentação, você encontra mais comidas artesanais, feitas de modo mais artesanal e bem primitivo. Em determinadas regiões tem muitas fazendas. A pessoa quer comprar um queijo feito direto da fazenda, uma farinha. Então, a região, seja o clima, seja a água, seja a temperatura, ela influencia naquilo que o artesão vai produzir. E tem as pessoas que marcaram também época, os estilos de artesãos, né? Você vê pedras, a pessoa pega uma pedra de mármore e faz Pietà, como foi Michelangelo, que é uma perfeição. Ele pega um bloco inteiro e faz o seu trabalho, dá uma forma para aquele trabalho. Então, perguntaram para o artesão, como que ele faz para ter aquela peça, aquele desenho? Aí ele diz, não, eu imagino a peça e tiro o resto que está sobrando, eu só tiro os excessos. Então ele já visualiza o que que ele vai fazer. Tem pessoas que fazem uma mesa com um tronco de árvore, faz uma cadeira com um tronco de árvore, né? Então isso é muito bacana porque associa a região, o talento e a técnica. Como um artesão pode divulgar as suas criações? Você tem mídias para divulgar, Facebook, Instagram, mas tem empresas que elas têm toda uma gama para atrair clientes. Elas colocam no rádio, elas panfletam na porta de escolas, elas colocam banner. Tem um público mais jovem que é do Instagram, tem um que é do Facebook, tem pessoas que têm medo de internet, tem gente que só compra por internet. Então ele tem que pensar na entrega. Tudo isso são ferramentas de empreendedorismo que eles podem aprender, que eles podem se qualificar e se tornar expert também na área comercial, não só na artística. Magda, para encerrar, como você orientaria uma pessoa que gostou dessa nossa conversa e gostaria de se tornar um artesão? A lei geral das micro e pequenas empresas, elas dão benefícios para o microempreendedor se formalizar, para eles ter os benefícios e os retornos da lei. Não é só a questão de você ter encargos, tem muitos benefícios, tem muito retorno. A pessoa, quando vai começar um negócio, ela tem primeiro que planejar, perguntar, pesquisar, olhar no município quais são os apoios que ele tem. Principalmente se for na área de alimento. Que algum outro empreendedor, mesmo sendo numa cidade essencialmente que voltada para pedras como cristalina, ele tem que ter a Anvisa, ele tem que ter as normas. Ele monta o negócio dele, quando está tudo preparado, ele começa a ver a legislação e tem muitos requisitos que ele não acatou, que ele não observou. Então, este apoio das cooperativas, do arranjo produtivo local, dos órgãos formais do município, é muito importante. Vai começar um negócio? Primeiro planeja, primeiro observa. Anteriormente, as empresas, as micro e pequenas empresas, e com 2 anos elas fechavam. Hoje não. Por quê? O empreendedor, ele pensa mais, ele planeja mais, onde ele está mais perto do cliente, onde ele está mais próximo do perfil do cliente dele. Agora, aquela outra questão que você colocou, o impacto que tem na região o artesanato. Existe algo, um movimento que chama economia criativa. A economia criativa incentivou os artesãos.
Em 2019, foi um mercado que movimentou 50 bilhões, que sustenta 10 milhões de pessoas. O microempreendedor individual representa 8 milhões de pessoas. Isso dá uma mudança na economia, não só na sobrevivência das pessoas, na escolaridade. Quando a pessoa tem um ganho financeiro e ela tem uma produtividade que assegura uma qualidade de vida, ela tem médico, ela tem escola, ela tem diversão, ela tem lazer. Você pega numa rua que tem comércio, que tem artesanato, tem várias lojas. Essas lojas atraem investidores, elas atraem turistas e tem uma pousada, tem uma lanchonete, tem um restaurante, tem um correio, tem um posto de gasolina, tem um motorista de táxi. Então, é um conjunto que está em torno do artesanato. Faça, aconteça. Magda, muito obrigado por estar conosco hoje. E já te esperamos para um próximo bate-papo muito em breve. Quero agradecer a audiência de vocês por estarem nos assistindo. Quero agradecer à Rede Tego e a todos os profissionais que ajudaram a construir esse momento. Estamos juntos. Este foi mais um vídeo da nossa série Empreendedorismo. Por estarmos em isolamento social, respeitamos todas as normas de segurança das autoridades de saúde, mantendo o distanciamento. Todos os nossos equipamentos estão higienizados e a equipe de trabalho que está aqui por trás das câmeras devidamente protegida com máscaras. Até breve. Continue sintonizado no nosso canal da Regional 1 da Rede Tego e assista todos os vídeos que temos, que nós preparamos com muito cuidado e carinho para você. E fique em casa.